calma, não, porque é muito branco, meu Deus do céu. Hey, bro! Eu sou o Joãozinho, trazendo mais um vídeo aqui pro canal. Mano, eu tô meio inclinado aqui, eu tô na posição de dançar um funk, ó. Gente, é o seguinte, eu já comprei um pouco do material escolar da Maria, né, que as meninas compraram, só que tá faltando muita coisa ainda. Porque naquele kit de material só tinha um caderno, mas que tinha, eu esqueci até as coisas que tinha, mas não tinha tudo que era suficiente pra Maria. E eu e a Maria, a gente vai fazer um vídeo comprando total o material escolar da Maria, sei lá, pegar R$1.500, R$2.000 em uma loja de material escolar e comprar tudo que a Maria precisa mesmo. E comprar coisa pra durar o ano inteiro também, né, tipo, não comprar só uma borracha, só um lápis, já comprar, tipo, vários lápis, várias borrachas, várias canetas, muita coisa mesmo. E no outro vídeo que eu fiz com a Vi e com a Bibi, não deu pra comprar tudo, foi tipo só um kit de lápis, um kit de caneta. E como a Maria não escolheu o meu kit, no meu kit tinha aquelas canetas da Stabilo que ela queria muito. Ela escolheu o kit da Vi, no kit da Vi só tinha umas canetinhas de gel. Tá faltando muita coisa do material escolar da Maria ainda. Só que aí eu tive a brilhante ideia, bro, eu vou fazer o seguinte. Hoje eu vou comprar uma parte do material escolar da Maria. Eu vou dar 5 desafios pra ela fazer, 5 perguntas, algumas 5 coisas assim pra ela acertar. Se ela acertar assim, ela vai conseguir desenhar 5 produtos de material escolar e eu tenho que comprar. Se dá 5, ela acertar 3, ela vai poder desenhar 3 coisas e eu tenho que comprar essas 3. Só que além dela cumprir o desafio pra ganhar um papel, ela ainda tem que fazer o desenho nesse papel e ali, e através desse desenho eu compro a coisa, tá ligado? Vocês vão entender conforme o vídeo, bro. Então, sabe desenhar, né, Maria? Super, né? Tô aqui te usando na aula de arte. Ó, hoje você só vai conseguir as coisas se você cumprir o desafio, e além de cumprir o desafio, você tem que desenhar, tá bom? É a fim da coisinha. Minha. Maria, por que você tá uma semana sem tomar banho? Me fala. A mãe falou que você tá uma semana sem tomar banho. Só um cheirinho no celular. Esse aqui é o que? Não é só blusa, um gambá? Porque o cheiro aqui tá aí. Não sei, na sua. Cheira. Não, cheira, meu sovaco! Não, só um cheirinho! Não, só um cheirinho. Carol, cheira meu sovaco. Carol, mal aparece no vídeo. Diga oi. Oiê. Cheiro. Mas eu sei que você tá cheirando. Cheiroso, acabou, Maria. Acabou de tomar banho? Nossa. A cara dela? Não. Vamos dar os desafios pra Maria. Ela acertou o desafio, ela ganha um papel. Ela pega esse papel, desenha o que ela quiser e eu tenho que comprar. Mas ó, desenha o que você quiser de material escolar. Não é tipo qualquer coisa. Não adianta você acertar o desafio, ganhar o papel e querer desenhar, sei lá, uma televisão, um iPhone, tá bom? Só coisas de material escolar. Então ó, eu preciso pegar 5 papéis agora, mostrar os 5 desafios pra Maria. E ela se cumprir... eu não acertar um? Tipo, errar um desafio. Aí você não ganha o papel, entendeu? Perde tipo um material. Não, não perde o material. Tipo assim, eu tenho 5 folhas. Tem uma chance. Isso. Ah, entendi. Então tipo assim, fez o desafio, cumpriu, ganhou um papel. Fez o desafio, não cumpriu, não ganhou o papel, entendeu? No final a gente soma quantos papéis a Maria tem, vai ser quantas chances ela vai ter de desenhar as coisas e ganhar. É isso, bro. Só que tem um problema. Eu não sei onde tem papel aqui, né? Tipo sulfite, sabe? Ah, mas a gente vai na papelaria, não vai? Eu sei onde tem só folha. Vamos não fazer, vamos pegar um papelzinho normal aqui, bro. Ó, Maria, temos 5 papéis aqui e o primeiro papel, pra você conquistar ele, você tem que correr no banheiro agora. Passar só um pouco de pasta de dente no nariz. Dentro, no buraquinho do nariz. Dentro? Tá louco? Só um pouquinho, é só tipo uma colocadinha e já tira. Um papel, Maria, você pode desenhar o que você quiser. Material escolar, é claro. Ó, e eu vou escolher a pasta, tá? Vai, escolhe. Ó, pode ser essa aqui, vai. Eu coloco pra você. Não. Vai, então coloca. Mas tem que colocar, Maria. Tá fácil, tá fácil. Comecei fácil pra você, ó. Nem tá queimando. Tá de boa? Eu tô cheirando. Pronto, pode tirar já. Já mereceu um papelzinho. Assim, o quê? O mal... Meu Deus. Vou passar no seu cabelo! Oh. Então basicamente o vídeo vai funcionar assim. A Maria fez o desafio, era um desafio de boa. Ela ganhou o primeiro papel dela. Ela pode desenhar alguma coisa e a gente vai ter que comprar essa coisa pra ela. Mas agora a gente vai lá na loja de material escolar e tudo mais. Mas sabe que é uma coisa ruim? Você só vai poder escolher mais 5 coisas. Você já tá pensando que você vai desenhar aí? Não. Então pense, né, senhorita Maria? Ó, eu acho que é legal você comprar o quê? Um caderno. E caderno você só tem um. É melhor você ter mais um caderno. Ah, na minha escola não pode usar brochura. Tem que ser aqueles cadernos sem brochura. Então, o que é brochura? Aquelas molinhas do lado. Não pode? Nossa, e o caderno que a gente comprou no outro vídeo pra Maria era um caderno de brochura. Ah, meu amigo tem. Né? Então não sei, gente. Vamos lá na papelaria agora e a Maria vai comprar as coisas que ela quiser lá. Se ela fizer os desafios e conseguir desenhar bem. Porque além de tudo, você vai precisar desenhar bem também. Porque se a gente não entender o desenho, a gente não vai comprar nada pra você. Meu, a gente acabou de chegar aqui, só que tá muito cheio de gente. Tá muito lotado. A gente vai comprar as coisas pra Maria aqui. E a gente perdeu as folhas lá. A gente acabou esquecendo em outro lugar que a gente foi. Maria, a gente ter perdido as folhas foi bom pra você. Porque você ia ter que fazer desafio pra ganhar uma folha. E agora não vai precisar mais, tá bom? Só que, ó, vou dar só 4 chances de você. Eu tenho certeza que você não ia conseguir fazer todos os desafios. E assim? Será? Tá bom. E, ó, você vai desenhar no celular, tá? A gente vai abrir o bloco de notas. Vamos contar até 10 e você vai ter que desenhar em 10 segundos. Tá doido? 10 segundos? Não, você acha que 10 segundos começa não dá pra desenhar? Eu acho que pode ser 15. 15? Então, se você fazer essa maldade, eu vou comprar as coisas mais caras.
Ai, que maldoso. Ela tinha acabado de falar pra mim o seguinte: João, eu não vou comprar nada demais. Baratinho. Vou comprar só coisa que eu preciso agora. Porque depois eu já tenho que fazer, tipo, vídeo de material escolar direto da Maria, entendeu? Então ela falou, vou comprar, 15, tipo, 15 segundos. Melhor, porque senão eu vou me ferrar no final, né? Exatamente. Então vou dar 15 segundos pra ela. Ó, já tá aí, já. Ela tá olhando o que ela quer. Eu não posso saber o que você quer, tá bom? Você só desenha, eu tenho que descobrir. Então vai, vai. Pode, valendo, eu acho. Vai. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Deu, deu. O que, que é isso? Ah, dá pra... Ela foi inteligente. Estabilo. Foi, é uma caneta da Estabilo. Marca texto da Estabilo. Ela foi muito inteligente. Tá bom, mas azul, não tem nada entender. Azul. Que? Isso é meio verde água, é, tá? Mas você acha que valeu? Eu acho. Eu acho que valeu também, tá? Ó, sua primeira aquisição, tá pronto. O pior é que a Maria só pode escolher 5 coisas e tem muita coisa pra ela comprar, eu né? Eu tô assim, ó. Não, é sério, porque tipo, se ela quiser um caderno, ou se ela quiser 2 cadernos e vários lápis, o que eu não tenho como fazer. Olha o tanto de coisa que tem aqui. Já sabe, é, você pode comprar, mas tem que desenhar bem bonitinho. Se não conseguir desenhar bonitinho, a gente não entender... Pode escrever? Olha só, Carol passando cola pra Maria ainda. Não, pode. Ó, tem não, mas não pode, só tipo, tem não, que fazer não, o desenho. Não, tem que desenhar, que nem você fez. A gente super entendeu que era... Não só escrever um nome, não. É. Tem que ser o desenho, e aí você pode colocar uma letrinha ou outra, só pra ficar um pouco mais fácil, tá? Ó, que irmão bonzinho, meu Deus do céu. Gente, é o seguinte, a mulher não para de falar. Por isso que a Carol tá rindo. Vamos pro segundo desenho, tá, Maria? 15 segundos você tem só, tá? Vai. Vai, 2, 3, 4, 5, 6, 7, deixa eu ver aqui, tá vendo? Já tá no 10. Que é isso, Maria? Mano, que é isso? Não tô entendendo nada. Ó, acho que já foi 15, hein, que eu parei de contar. É que eu tô curioso. Eu não acredito. Não. Foi bom, foi bom. Deixa eu ver. Olhando assim, não parece. E olhando assim, continua não parecendo. Maria, você se deu muito bem que eu esqueci as cores. Verdade. Porque agora ela tem cor. É mesmo, você tem cor. Sem cores, ele é muito mais difícil. Não, ela não ia conseguir. R$80. Que bacana. E olha que ela falou pra mim que ia comprar coisa baratinha, porque tá no final do ano. Ah, eu tenho todas essas cores. Você tem todas essas cores? Tem. E agora vai ter todas essas cores duas vezes. Pô, que menininha bacana comigo, né? Sabe o que é o pior? Que a Maria tá me ferrando agora, sendo que depois a gente vai ter que fazer outro vídeo de material escolar. E eu achei que essas coisas mais caras ela ia querer comprar só no outro vídeo. Mas eu percebi que não. Eu percebi que qualquer vídeo ela tá comprando. Mano, 80. Mas é bonito, não é? Demais. Mano, é muito esse bonito, sério. Tá... Tipo, é um preto. E será que é lápis? Não, é lápis de cor normal, é normal, né? Só que ele é bonitão. Imagina apontar ele, que nem... Nossa, a casquinha. Não, é bonito, verdade. A Maria fez uma boa escolha. Quem se ferrou foi quem? Eu. Eu que vou ter que pagar no final. Caneta da Estabilo foi quanto? Vai, vamos falando os preços direitinho pra vocês. A caneta foi R$6,90. A primeira coisa da Maria, R$6,90. Fiquei o quê? Feliz. Ufa, só R$6. Segunda coisa, R$80. A Maria gosta de, tipo, né? Barato e caro pra caramba. Vamos pra terceira coisa. Maria, é bom você pensar bem que daqui a pouco tá acabando suas opções, tá? Você já sabe o quê? Só quis vir pra cá. Ai, meu Deus. Quando ela fala isso, o medo já corre. O coração chega a bater até mais forte já. Já sabe qual vai ser a sua terceira coisa? Vai pegar muito leve. Vai pegar leve? R$3? Não, pra compensar também, né? Que a última coisa foi 80, agora é uma coisa de 3. Tá vendo como a Maria não sabe o que ela quer? Ela é perfeita. Tipo, R$6. Não, aí 80. Tá sendo maravilhosa. Aí agora contigo. R$3. Maravilhoso. R$80, né? Calma, 80 reais. Só um. Ai, meu Deus do céu. Então vai, Maria, desenha aí. Esse eu vou deixar até você desenhar de graça, sabe? No sem tempo. Já que é R$3. Pode desenhar. Esse aí a gente vai deixar você desenhar, tá? Mas agora, se for uma coisa acima de R$50, vai ser 3 segundos pra desenhar. Eu não quero mais pagar, cara. Tá, Maria, pode desenhar bem bonito. Tá vendo? A Maria gosta do tempo. Quando não tem tempo, ela não consegue. Ai, Maria, a gente confia em você. Deixa eu ver. Tá entendendo? É um lápis de cor azul e vermelho? É. Entende também. Eu também não tô entendendo isso. Cadê o branco? Não tem. Branco não tem, o branco já é branco. Maria, é um apontador. Que é isso, meu Deus do céu? Mano, não sei. Eu não sei real, Maria. Desculpa, mas... Cola. Ah. Ainda bem que você pode escrever, né? É. Porque senão a gente vai ficar pra sempre. O quê? Vamos. Mas R$3 pode fazer. Desconto. Não tem nada a ver. Ah, não. Parece um pouco. Só que aqui era vermelho, né? A pontinha. É. Aí você colocou a pontinha de preta. Podia ficar muito vermelho. Que cola é essa? Bagulho doido? É líquida e bastão embaixo. Na minha época não tinha esse tipo de coisa, não. De líquida e bastão. Caraca. Nossa, achei muito legal. Mano, demais, juro. Mas R$3, Maria. Tó, pode pegar, tá? Aquisição que eu mais gostei de fazer pra você hoje. Mano, é muito sério. Eu nunca vi isso na minha vida inteira. Tipo, a parte de cima é uma parte líquida e a parte de baixo é cola bastão. Que às vezes você precisa de cola líquida e bastão. Esse aqui faz os dois. Eu gostei. Tó, Maria. Confesso que foi uma boa aquisição pra você, tá? Dessa vez. Olha isso aqui, R$4. Mano. A cola normal, só bastão, é R$4. E a cola líquida com bastão é R$3. Às vezes tá na promoção pensei, também, pensei. Né? Não, pensou, mandou demais, bem. Posso falar? Azul. Isso foi bom pra você, porque você tem duas colas em uma. E foi bom pra mim, que paguei só R$3. Eu já comprei outras coisas. Você já comprou três coisas. Ainda agora, tem mais duas coisas. Sabe o que eu tô pensando sobre o kit?
transparente, de lápis. Eu tenho um igual, estão novos. Não, mas é preto, né? Eu gostei. Eu vou comprar pra você porque eu gostei, tá? Eu gostei real e você vai usar ano que vem. Gente, como eu disse, esse aqui não é um vídeo exclusivo de material escolar da Maria. Isso são coisas pra ela já começar a comprar o material. Mas depois a gente vai fazer um super vídeo comprando R$2.000 de material escolar pra Maria. E, mano, R$2.000 dá pra comprar muito material escolar, bro. Muito bem, bro. E, mano, sério, o que você vai fazer quando a gente for comprar R$2.000 de material escolar? Não tem o que comprar. Tipo, sei lá, vai comprar 30 mil cadernos. Ah, não, mochila é caro, né? Mochila é caro, vai dar metade já. É verdade, a mochila é cara. Tem mais duas coisas. Dá uma olhada por aí. Quando você souber o que você quer, já sabe. Ela tá vendo no carro, pensa. Ela é ligeira, essa menina aqui. Você acha que ela tá moscando, mas ela não tá, não. Então agora a gente vai pro quarto desenho da Mari Anderson, bro. Já sabe? Mano, ela sabe tudo, tudo. Apesar que tem muita coisa. E pra só escolher 5 tá suave. Vai, Maria, pode desenhar. Ó, agora vai ter tempo, viu? 1, 2, 3, 4. R$9? Ah, R$9 tá bom. Se for R$9, tá de boa. Mentirosa! Vocês estão mentindo pra mim. Não, 10. Vocês estão mentindo. Maria, ó, 12, 13, 14, 15. Foi. É igual isso aqui? Tá, Maria, não. Você acabou de comprar. Deixa eu ver. Palitinho de fósforo. Mas tá parecendo esse aqui. Você já fez. Não, não tá? Ah, sabe o que pode ser? Ah, canetinha, né? Canetinha. Estabilo, né, Maria? Sabia. É, eu sabia que algum momento... Ela desenhou bem, ela desenhou bem. Ah, é R$9 real. R$45. Falou que era R$9, Maria, pra mim. Bom, Maria, 10. Esse aqui é R$9,50. R$45. Esse é da Estabilo, né? Eu sei, mas eu te dei mais tempo. Tá bom, tô, você merece. Toma assim. E vem com um estojinho. Nossa, pelo bonitinho. Menos. R$9, né, Maria? Nossa. É bem R$9 mesmo isso. É bem R$9 mesmo. Mas tá bom. Você tem a última coisa pra você escolher agora. Meu Deus. Ó, esse vídeo foi aqui, ó. R$6,80. R$3,50. E agora a última coisa. R$45. Maria, última coisa, tá? Você já sabe já ou ainda tá em dúvida? Última coisa que a Maria vai desenhar agora. Ela falou que é algo barato. Só que a última vez ela falou que era R$9 e era R$45. Então eu tô com medo. Então vai, Maria. Valendo. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Quer um caderno? Então, terminou em 5 segundos, meu. Essa foi rápida. Mano, essa foi muito rápida, Maria. Uma agenda? Várias agendas aí. Vamos ver os preços. 1,80, 2,30. Você pode escolher a que você quiser, tá, Maria? Dessa vez eu confesso que eu gostei da agenda. Não, achei essa muito molinha. Pega uma mais durinha, sei lá. Escolha aí a agenda que você quer, a gente mostra pro pessoal. Mano, a Carol gostou dessa rosinha. Mais eu bonita. Falei que é molinha. E a Maria tá entre nessa. Qual que você vai querer? Qual que você vai preferir, Maria? Essa daí mesmo? Quanto que é essa? É uns 3, 4 reais essa agenda aqui. Então, eu confesso que eu gostei muito desse último desafio. Mano, é o seguinte, eu acabei perdendo o último arquivo do vídeo e não deu pra enviar pro Matheus, entendeu? Mas foi isso, compramos as 5 coisas da Maria, ela conseguiu desenhar assim. E olha que ela tinha que cumprir desafios, ela não precisou cumprir nada. Pra ela foi mais fácil. Mas esse foi o vídeo pra vocês terem gostado de... Não!